Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Vamos começar aqui Mario Maker de Carnaval. Já venci, vamos fazer aí a maratona 100 Marios, já venci. E a regra aqui da série agora vai mudar, né? A gente vai jogar no nível expert, como vocês sabem. Ó, eu tenho que começar um novo game porque essa aqui deu bem errado. Foi até a vez que eu tentei gravar uma vez. Aí eu gravei várias vezes, aí deu muito errado. Aí eu parei, eu fiquei muito tempo sem jogar Mario Maker. Mas estamos de volta porque vocês sabem que eu sou uma lenda no Mario Maker. É sério, pode falar aí pra qualquer YouTube. Fala pro Zé, fala pro Edu. O Edu tá me devendo um mapa até hoje, né? Aquele senhor bilada mais enrolado do planeta. Mas tudo bem, um dia ele faz, né, amigo? Um mapa difícil o suficiente pra nossa habilidade, né, pra dar um pouco de trabalho. Vamos pra mais uma série de 100 Marios. A regra mudou. Cada vídeo vai durar 20 vidas, tá? Então cada vídeo. Então o ideal é que eu perca o mínimo de vidas possível, porque o vídeo dura mais, né? Então é... Ah, já começou errado já esse mapinha que show, hein? Eu vou usar muito pouca vida por mapa. A gente vai pulando mapa, que aparentemente é algo que é comum no jogo, não é quando você vai fazer... Tchau. Não vou, entendeu? Mapinha de sacanagem, eu não vou. O nível é expert, o jogo é Mario Maker. E é o Mario Maker de Carnaval. Carnaval, jovem. É isso mesmo, que nós que curte o carnaval dos videogames. Fudeu. Eu pensei que eu ia pular em cima daquela caixa, calma, não deu. Opa, pulei aqui, ok, foi show. Tem que ser rápido porque já tá no tempinho acelerado. Uau! Tava indo muito bem nessa. Esse Mario aqui é um pouquinho mais difícil, né? Ele muda a física do bagulho. Mas é um mapa legal. Esse aqui dá pra insistir até passar. Pelo jeito, o mapa não é tão difícil. Ok, chutei aqui. Não precisa pular aqui. Ok, vamos por baixo pra... Ah! Por cima era melhor, porque por cima eu não enfrento esses bichinhos, jovens. Meu Deus! Já começou tenso. Pior que o foda é o tempinho, né, mano? Tem pouco tempo pra terminar o mapa. A gente provavelmente não pode ficar enrolando. Né? A gente vai rodar. Sério que eu fiquei batendo nesse bicho aqui de besta? Ok, a gente tem que se concentrar, porque é o seguinte, Mario Maker é difícil, esse desafio dos 100 Marios é beiro impossível. Aliás, se algum de vocês conseguir concluir, é lógico que tem uma malandragem pra concluir o desafio dos 100 Marios, né? Então eu espero que vocês... Eu vou ficar fazendo a mesma cagada 85 vezes? É sério? É sério isso, amigos? Meu Deus! Bom, é a última. Ah, chama No Power Ups o mapa. Então, eu tava procurando de besta algum lugar para ficar. Ah, sério, Bowser? Que você mandou o bagulho ali na lata, tio? Que filha da mãe, né, velho? Bom, última vida nesse mapa, senão daí a gente vai pular. Essa série de 100 Marios é absolutamente a série mais difícil que eu já assumi aqui no meu canal, mano. Eu não tenho dúvidas de que é a série mais impossível do meu canal. É nessa partinha mesmo, aí tem que fazer assim, ó. Uau! Não é pra cá, não. É lá pra baixo, ó. É no mini Bowser ali, ó. E pra isso eu vou ter que driblar o fogo desse aqui, ó. Eu não sei nem onde está o Mario, meu Deus. Pulei, ok. Show. Show. Passei. Pô, garoto. É o primeiro mapa do desafio do 100. Eu não vou pisar nessa bagaça, mas nem que me... Ferrem, amigos! Ainda garantiu uma vida. Fomos com 94 vidas para o segundo mapa, 6 vidas no primeiro, e está suficiente. Então, como eu falei pra vocês, a regra é a seguinte: 20 vidas por mapa, a não ser que... Bom, eu vou tentar evitar que seja muito rápido perder essas 20 vidas, porque eu quero que essa série aí acabe bem rapidinho, e a intenção é que realmente ela acabe antes, né, de... Enfim, de dar ruim. O recorde é 18 minutos. Ok. Ah, eu dei save and quit. Como eu sou burro! Ok, voltei, né, porque eu sou bem burrinho mesmo. Então, passamos do mapa 1, fomos pro mapa 2, amigos. Pois é, o ideal é sempre tentar ganhar o máximo de vida possível pra estender a minha longevidade aqui. O mais ideal ainda é eu gastar, de fato, no máximo 5 vidas por mapa. Ai, minha nossa senhora. Esse fogo vai soltar de novo. O mapa não acelerou? Ah, que ódio! Calma, eu vou ter que passar no primeiro fogaréu, né? Então vamos ficar o seguinte, vamos manter baixo para os bichos não subir muito. Agora, vai. Vai, Patoff, vai, Patoff, vai, Patoff. Eu odeio a fase d'água, né? Lembra aquela musiquinha do Marcos Castro? Aquela, acho que é a música que eu mais concordo na minha vida. Vai, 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 foguinho, vai, foguinho. Ok, passamos da primeira parte. O mapa... Ah, é um grandíssimo puzzle mesmo, né?
O cara que fez isso aqui, ele não tem mãe não, amigo, na moral. Ah, não, Yoshi, não faz isso, Yoshi. E agora, será que é aqui por baixo do mapa mesmo? Eu vou arriscar. Vidinha show. Para de bater nessa porcaria, é tudo fake. Isso aqui, eu preciso de você. Que alívio. Fifitinha, minha vida linda, meu amor. Estamos indo bem, senhores, estamos indo muito bem. Ok, por aqui a gente já consegue aqui, ó. Fazer como? Rolou um foguetinho ali, show. A gente conseguiu ler o mapa aí. É da hora que essa série aqui, eu sei. Por favor. Vai, vambora. Vambora, vai. Tem que ser assim, ó. Show. Entrei. Tem que ser aqui, show. Foi. Meu Deus do céu. Eu precisava estar com o negócio ainda. Não esquipa não, que dá pra passar, amigos. Ai, eu me empolguei, aquele zelo maldito. Ai, cacete, calma que a gente aprendeu todos os esquemas aqui do mapa, né? Nem todos. Ah, velho, eu cheguei muito longe, tio. Dá pra passar do mapa, é só ter um pouquinho de paciência. Dava pra passar, jovens. Talvez pular esse mapa tenha sido um erro. Sim, mas eu perdi muitas vidas. Estamos chegando na metade da série. O ideal era que eu tivesse chegado pelo menos na quarta. Eu já tava aqui querendo nadar já. Tem noção de como esse negócio é, né? Você fica como? Bêbado. Pode cuspir aí. Boa, cuspe o bombinho. A gente vem. Show, pulei aqui. Boa, garoto. Agora é o seguinte. Eu preciso cair nessa bagaça aqui, ó. Nossa, sambei muito. Sambei pouco, não, amigo. Ih, talvez eu devesse ter pego aquele negócio ali. Talvez eu devia ter pego aquele negócio ali. Uhul. Oh my. E agora? Ah, sério que eu levei essa trolladinha master aqui? Ah, mano, não faz isso comigo. Ah, joguete, não faz. Beleza, ó, duas estrelinhas, show. Puta, que trolladinha, mano. Necessária, né, amigo? Boa, esse aqui tá cuspindo florzinhas, ok, show. Meu Senhor Jesus! Tá, eu tenho que fazer na escadinha aqui, né, pelo jeito. Eu perdi a vida. Socorro. E aí, amigo? Puta vida, mano. Puta, é bem mais fácil do que parece, amigos. É só fazer os bichinhos quebrar essa bagaça. O problema é agora, né, amigo? Então, eu tenho graves problemas. Tenho muitos problemas, muito graves. Aí, garoto, ó, isso aí pode ser uma solução, né? Só que eu preciso montar essa escadinha aqui, ó. Essa aqui eu preciso montar, né? Então vamos montar a escadinha. Já deu pra entender mais ou menos, né? É chato. Mas não é difícil, não. Tá, ele não joga pra cima. Tá aí uma função que esse Mario burro deveria ter. Tá, eu preciso fazer isso mais alguns andares. Esse aqui ainda tá um pouco mais fácil. Não, tá não. Ah, pior que tá, ó. Ah, garoto, eu sou muito gênio, amigos. Ah, pô, sério? Isso aqui é muito errado.
É, não tem outra opção. Me mata logo, vai. Ah, não, Patoff. Não faz isso, sabe? What? Toma esse daninho show aqui. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. E ai, ai. Ok. Putz, mano. É um puzzle muito bem interessante, né? Ah, é aqui mesmo que eu tinha que fazer? Isso, por enquanto tá certo. Agora, ó, eu montei a escadinha de fogo ali, né? Não de fogo, mas enfim, vocês entenderam. Aí eu consigo pegar aquele toad que tava ali embaixo. Este cogumelo, cogumelo do crescimento. Mano, na moral, eu sou muito gênio. Desculpa aí, amigos. E aqui, ó, show, a gente entendeu? Calcula mais ou menos aqui, ó, é aqui o lugar, ó. Vamos que vamos, moleque. Segundo mapa, e só os mapinhas porradeiros, hein, amigo. Filha da puta. Filha da puta, filha da puta. Tinha o mapa. Não, acabou. 3 idas, rapaz. 93. Xablau, jovens, vamos indo longe, que show. Bom, aí vai ser ou 20 vidas, né, eu paro o vídeo, né, a gente vai pro próximo episódio. Ou 20 vidas é um quinto, ou um quinto dos mapas, né, first clear. Desculpa, desculpa, né, ou são 16 mapas, 16 dividido por 5, não dá certo, né, dá 3, então teria que passar desse mapa aqui eu parar. Então, vou fazer o seguinte, eu vou, como não é muito exato também. Que é isso? Rapaz, o que eu tenho que fazer? Não sei. Ah, já sei. Pera, perdemos uma vida, né? A gente tem aquele negócio. Você achar que é muita trollagem? Não, não dá. A não ser que eu pule na hora certa ali e pegue aquele capacete. Que capacete vai fazer pra mim? Não tô entendendo. Ah, filha da puta! Não, que isso? Mapa sem sentido do cacete, mano. Os maguinhos presos pela bunda ali no negocinho, cuspindo no negócio. Você tá maluco? Você tá maluco, jovens? Meu Deus, vamos pro próximo. Vamos pro próximo mapa. A gente conseguiu garantir umas vidas extras aí nessa primeira, nesse um terço de... Ah! Tá bom. Não é possível, né, que ele queira que eu passe por aquilo. Eu tô tentando não acreditar que o cara fez aquele buraquinho ali que ele passou uma vez na cagada. E ele acha que agora todo mundo... Ah, aqui é uma boa estratégia, ó. Cara, às vezes eu sou tão mito, tão bom nesse negócio, que às vezes eu tenho que ser meio burro, né? Às vezes sim. Mas aquele forceto é muito burro e elas gostam, é? Vamos lá, vai. Errou! Vamos trapacear! Não dá pra trapacear! Não é pra lá também, acho que é pra baixo aqui. Putz, eu peguei a nuvenzinha mó boa, tio. Ah, me ferrei. Me ferrei, tem um peixe pegando fogo ali. Ah, a nuvenzinha deu certo ainda. Ah, sério, amigo? Bom, foda-se, caguei. Eu não consigo vestir essa bagaça, né? Pô, que gostoso aí soltar duas bruxinhas, hein? Olha aí! É a filha da puta da sua... Filha da puta... Pô, que gostoso, hein? Morre. Morre, otário. Oh, my! Abundeja isso aí, rapaz. Cadê? Vem, otária! Nossa, eu tô muito agressivo, eu sei. Isso aqui sabem que são chamas de um Bowser, né? Ah, não. Não são chamas de um Bowser, não, amigo. São chamas de dois Bowser. Calma. Me ferrei.
Me ferrei porque acabaram as florzinhas, né? Então a gente vai voltar assim, ó. Vai, vai. Aí, aí, esse bicho deu. Aqui, ó. Aqui tem mais. Ah! É o seguinte, eu vou deixar as florzinhas aqui no grau. Pra quê? Porque se vier outro fogo e destruir o negócio aqui, ó. Show. Vamos lá, ver se agora eu consigo dar mais uns hits neles. Ô, caceta! Pior que os dois soltam os combos de bolas de fogo deles. Não! Não! Ah, meu Deus do céu! Tem mais florzinha lá atrás que eu guardei. Se eu conseguir matar o Bowserzão, velho, a minha principal objetivo aqui é matar o Bowserzão, que o pequenininho a gente pula por ele. Olha o desespero, olha o desespero pra vencer essa dupla da pesada aí, mano. Cara, o combo dos dois fica muito difícil de vencer, mano. Minha nossa senhora, agora ferrou. Eu tinha que ter matado o Bowser grande, né? Não, fiz cagada, volta. Eu preciso ficar grandinho de novo, amigo. Beleza. Oh, não dá pra matar você mesmo, moço? Você tá me incomodando um pouquinho aqui. Você virou um cão de guarda bem chato. Ai, meu Deus. Isso aqui não tem outra opção senão voltar pra cacete. Até a hora que o negócio dissolve no fogo ali. Ó, é agora ou nunca. Ou eu destruo isso aqui ou já era. Eu vou perder todas as coisinhas. Explodiu, eu vou. Tem que tomar cuidado com a próxima boleta. Ai, cacete. Tá complicado, né? Tá bem complicado a situação aqui. E ele vai cuspir essa bagaça de novo. Eu tenho que ir acompanhando essa boleta. Ela vai pegar na lava e vai queimar. Ok. Pior que não é nem ela encostar, né? Ela tem que pegar o miolinho dela ali. Eu tô dando tapinha, velho. Isso aqui é o único jeito de matar o Bowser. Encostar essa bagaça e terminar o primeiro vídeo de Super Mario Maker, do desafio dos 100 Marios. Fizemos aí um quinto, né? Eu quero que a série tenha 5 episódios exatamente. Então, a gente terminou aí a primeira etapa, né? Um quinto do jogo, um quinto do desafio. Sobrou vida! Amanhã, neste mesmo horário, neste mesmo canal, teremos mais um Mario Maker. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito. E se você assistiu o vídeo até aqui, coloca aí hashtag patifemitão nos comentários, hashtag patifemitão, pra eu saber que vocês assistiram, que vocês gostaram do vídeo, tá bom? Manos, muito obrigado, espero vocês numa próxima, muito obrigado pelo apoio, inclusive eu tenho que sair aqui porque eu entrei no mapa, não era pra ter sido, sai! É nóis, um beijo, até a próxima, fui!